Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao novo programa Acerte ou Morra, com a vossa apresentadora, Miss Pinguina! Oi, oi, pessoal! Nossa, que plateia linda! A plateia hoje está cheia! Sejam bem-vindos a mais um programa de Acerta ou Morra e vamos chamar nosso convidado de hoje. E os participantes de hoje são Cássio e Venom Extreme. A gente já está aqui com os nossos dois convidados e a gente vai começar as nossas perguntas. Lembrando que quem não acertar vai morrer. E não é quem acertar primeiro. Quando os dois acertarem, a pergunta passa para uma próxima. A resposta tem que ser no chat. Então, vamos para a primeira pergunta. Bora lá começar aqui o nosso Acerta ou Morra! Venom, estás preparado? Sempre. Vamos ver como é que isso vai rolar. Eu não gosto muito de morrer, mas vou tentar acertar. Ai, caraças. Pessoal, o Venom tem muito tempo que não jogava Minecraft, tá? Portanto, não fiquem chateados se ele errar alguma pergunta. Mas não te preocupes que eu também sou meio noob, né? Eu jogo direto. Juro, eu jogo direto e quase que perco todas, meu. Todos os episódios eu quase que os perco todos. É impressionante. Eu acho que ele acertou uns dois ou três. Ah, então as perguntas são muito difíceis. Tipo, é difícil pro caso, vai ser impossível pra mim. Não, mas o pior é que eu muitas das coisas que ela pergunta, eu às vezes nem sei. E tipo, são coisas fáceis. E não achei. Eu esqueço-me. Mas pronto. Bora lá então. Vamos. Vamos a isso. Quero ver como é que vai rolar. Bora. Primeira pergunta. Ai, meu Deus. Em qual árvore é encontrado o cacau? Essa tá fácil, por favor. Esta é fácil, mas eu não me lembro. Cinco. Como é que se chama. Peraí. Quatro. Tá, pronto. Vou colocar assim. Três. Ai, eu não sei o nome. Okay. Eu também não sei. Dois. Um. Já. Eu coloquei o bioma. Também serve. Também serve. Foi a mesma coisa que eu. É a árvore da selva. Pronto. Exato. É a árvore da selva. Exatamente. Como é que ela se chama, amor? Eu não sei. Árvore da selva. É sério? É. Ah, tá bom. Eu pensava que tinha um nome qualquer mesmo. Eu também, quando eu fui fazer a pergunta, eu fiquei... Será? Aí eu pesquisei e o nome é Árvore da Selva. É árvore. Ok. Pronto. Acertamos uma, pelo menos, já. Pelo menos. Beleza, já fiquei mais feliz. Se eu não acertar nenhuma, beleza. Tá correndo bem, tá correndo bem. Tá mesmo, caralho. Bora lá. Bora lá. Será que acertamos a segunda? Existem quantos tipos de picaretas? De caraca. Opa. Peraí. É no vanilla. Ok. 5. 4. Ok, já sei. 3. 2. 1. Já. Opa. Aê! Aê! Acertamos, mano! Meu Deus! Meu Deus, nós vamos ganhar isto. Vão acabar as perguntas e nós vamos ganhar. Geralmente são o quê? 20 perguntas? Mais ou menos. Entre 15 a 20 perguntas sempre, mais ou menos. Isso, é também que a Miss tá sendo boazinha, tá trazendo perguntas fáceis. É, okay, mesmo. Okay. Olha que às vezes já aconteceu programas que com 10 perguntas já acabou o episódio. Porque, é que tipo... a galerinha que tá nos assistindo, eles podiam, tipo, colocar nos comentários também a resposta, junto com a gente. Aham, senão isso é uma coisa que acontece bastante, às vezes quando nenhum dos dois acerta, eles viram-se nos comentários, isso é os noobs, não é isso, é assim... Vamos combinar assim então, galera. Quando a Miss perguntar, vocês escrevam. Quando ela terminar de contar, vocês deem o enter pra sair no comentário e ver se acertar ou não. Exatamente. Quando ela disser já, quando ela contar em até 10 ou até 5, e disser já, vocês digitem nos comentários e deem enter, tá? Isso aí. Vamos lá ver quantos de vocês acertam as perguntas. Quem é que vai morrer de vocês também aqui no Acerta ou Morra? Bora lá. Essa agora é uma de verdadeiro ou falso. Meu Deus. No modo de jogo de sobrevivência, o player não morre com poção de envenenamento. Verdadeiro ou falso? O player não morre. Cinco. Com poção? Quatro. De envenenamento. Pera. Não morre, né? Verdadeiro ou falso? Não morre, né? Ok. Ok. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Já. Ok! Yeah! Yeah! Eu acho que só fica com meio coração, cabeção. É sim, ficamos com meio coração. Agora eu vou começar a pegar pesado. Ah, não!
Manda aquela mais hard que tem aí, só pra ver. Meu Deus! Vamos perder uma vida aos dois, mano! É que, tipo, a gente já acertamos três, meu. Três é quanto Deus fez, igual falar em Portugal, né? Sim mesmo. Ok, tá, vai. A mais hard que tem aqui. Meu Deus do céu. Beleza. Quantos blocos de minério deve ter o terceiro andar de uma pirâmide? De uma pirâmide de quê? De terceiro andar? Beacon. Ai, de beacon. Ah, não. Eu não sei nem fazer um beacon, meu. Eu não sei nem fazer um beacon. Por isso que eu disse que era hard, porque quase ninguém sabe. Peraí. É, mas tipo, a pirâmide mesmo, tipo pixel art ou... Não, a pirâmide é em 3D mesmo. Aquela pirâmide que é necessária pra fazer o pra ligar fazer o beacon. Aham. Uhum. 5. Eu não sei. Ah, peraí. Eu sei lá, vou colocar aqui. Ah. Eu não sei. Pera. Eu vou chutar. Não é nada disto. 3. Não é nada disto. 2. Pera, eu não sei. 1. Eu não sei. Já. Erraram todos. Ah, não. Ah, não. Olha a discrepância. 9,64. Não, e o pior é que agora, tipo, quanto é que é? Ah, tu não dizes, né? Fogo. Não. Diz! Não. Esta diz. 49. Ok. Nossa. Ok, tu acertaste 49. O 9. Tu acertaste... 49 blocos, hein? Tu acertaste o 9, eu acertei o 4. Não, ganhamos. Ganhamos. Caraças, meu. Já perdemos uma vida. Fogo. Ih, agora que tá no 10 aqui, tem mais pra cá. Caraças. Aqui é um porquinho, ó. No porquinho. É no porco? Também quero morrer o porco. Ei, vamos morrer TNT. Pronto, para apertamos lá. Os dois? Como que funciona? É, qualquer um. Os dois vamos todos para lá, sempre. Vamos. Portanto, bora. Ai! Ei. Ai! Ih, caraca! Um Wither, meu! Espera! Como é que nós morremos para o Wither? Ué! Quer dizer, nós explodimos, né? Exato! Faz sentido. A Miss também morreu? Não, a Miss está em game mode, então ela não morre. Mas sempre que alguém perder... Não, mas quando tem aquele de ataque cardíaco... Uh-huh. É, eu vou também. É, Venom, tem algumas que é por ataque cardíaco. É muito louco, meu. Tem umas mortes muito bizarras aí. Vai, próxima pergunta. Pelo amor de Deus, mais fácil, tá? Tá, essa é easy. Tá, ok. Templos são encontrados em quais biomas? Tem quanto? O quê? Templos... são encontrados em quais biomas? Ok. 5. Meu Deus. 4. 3. Eu escrevo em português e em inglês. 1. Já. Ah, faltou oceano! Pera, faltou oceano mesmo! Verdade que o oceano... Ah, não, vamos embora! Não, vamos embora, meu! Pelo amor de Deus, meu! Muito bom, cara. Boa, Não, e depois chega o Venom é que não sabe, né? Ai, tal, não sei o que, eu não sei. E o Venom tá atualizado que dá 1.8. Caraças, meu, eu não sei nada disso. Fogo. Por que que eu sou tão noob? Meu Deus do céu. São quantas formas de morrer aqui? São 50 diferentes. Meu Deus. Mano, como assim, meu? Como é que eu perdi? Ih, essa aqui é inédita. É nova? Uhum. Meu Deus, deixa eu ver. Alguma que nunca tenha acontecido. Ia por flechas! Ah, como é que tu dizias, Venom? Ou como é que tu dizes? Flechado no joelho. Ah, não. Não! Não! Ok. Ai, estou numa flecha! Morri. Nossa! Eu também. Não conseguimos nem fugir das flechas. As mortes. Caralho. Meu Deus do céu. Meu. Ah, já só tenho uma vida. Assim não dá. Vai, essa é easy também. Pronto, é easy, a outra também era easy e perdi, né? Mas ok. Quais são os tipos existentes de armadura de cavalo? E? Vou logo tipos... dizendo que são 3, tá? Pronto. Ok. 5. 4. Eu acho que é isto. 3. 2. Pronto. 1. Exato! Pelo menos acertei, caralho! Eu disse que era isso! Ô, Venom, tu tens que errar! Expectativa. Tu tens que errar, Venom! Tá rolar bem? Tu tens que errar, Venom! Se eu errasse essa, o pessoal ia me conjurar, meu! Era só 3! Tá, bora! Mais uma pergunta, pelo amor de Deus, eu não posso errar! Qual é a primeira conquista? Hã? Primeira conquista. Ok. Meu Deus!
5, 4, 3, 2, 1. Já. Ah, velho! É a metade. Yeah, velho, perdeste! Maldito! Vai, clica no botão! Clica! Droga, maldito! Ai. 34, bora! Eu juro que pensava em pegar madeira e realmente abrir o inventário. É! Caralho, esse eu sei de cor, meu! Foi sempre abrir o inventário. Tá, aqui. Vamos lá ver. Meu Deus! 34? Ih, vamos morrer para um youtuber! Pronto! Estas mortes são tipo ataque cardíaco, morremos logo. Mas não se vê? Não se vê, tipo, ficamos sempre aqui e do nada morremos. Fala assim, what a lovely day. Podes apertar. Aperta. Foi. Pronto. Pegamos a redstone, morremos. É porque o youtuber gosta da redstone, então pronto. São mortes muito retardadas algumas, né? Mas ok, outras são bizarras também. Ok, estamos igual ao caso. Uma morte agora. Estamos uma morte já. Tá, agora funciona assim. Que seja a morte. Agora não, funciona. Não, coloca uma face agora. Não, calma, Vena, é assim. Agora funciona assim, temos uma vida cada um. Uh-huh. Se os dois errarmos, nenhum perde vida. Porque tem que haver um vencedor. Ah, nice. Assim tu gosta lá. Agora vamos errar todas. Vai, bora. Qual é a morte do player quando ele é morto por um esqueleto do Nether? Ih! Meu Deus do céu. Eu disse que essa era literalmente a morte. É, mas é para os dois, então não vamos morrer. 5. Peraí, como é que é? Morte para um esqueleto do Wither? Do Nether. É, sim, esqueleto do Wither, exato. Esqueleto do Nether. 4. Sei lá se é isto. 3. Eu acho que é isto. Eu vou escrever em inglês, como eu acho que é. Já. Yeah. É isto? Para um saco doce! É raro, todos os dois. Ah, não! Mentira! A minha resposta foi boa. A tua foi mais original. Caraças, meu. Ah, não sei, pronto, não interessa. Próxima pergunta. Caraças, que pergunta tão... Poxa. Tá, deixa eu ver aqui. Meu Deus do céu. Assim, aí temos consigo. Que morrer agora ou não precisa? Só, não, agora só não precisa. Não. Só quando um de nós errar agora. Ah, nice. Meu Deus. O que você tem que dar para os cavalos se multiplicarem? Ah, mano, não. São mano. Duas coisas. Eu quero as duas coisas. Nossa, que duas coisas? Eu não sei nenhuma. Eu não sei uma sequer. São duas opções, então... Peraí. Eu também não sei, eu coloquei ok. Ah, não, eu vou deixar só uma, vai. Tá, eu vou colocar esta e eu acho que vou errar na mesma, mas ok. 5, 4... 3, 2, 1, já. Ih, era maçã mesmo. Era maçã? Ah, maldito. Era maçã? Todos dois meio que acertaram, mas todos dois erraram. Era trigo e maçã? Não, cenoura era cenoura e maçã, só que dourado. Eu coloquei trigo, eu tinha colocado só cenoura. É, mas os dois acertamos pela metade, então pronto, conta como acerto. É, Deus do céu! Agora achar a pergunta que... Quem é que vai perder? Pera, essa é mais uma easy, vai. Eu tô muito nervoso já. Caraças! Quantos gravetos são necessários para fazer um quadro? Um quadro? Gravetos? Quadro. Um quadro? É, um troço desse aqui. Eu não sei! Ah, sei. Pera, ok. 5. Sei, quadro. Acho que é isso. 3, 2, 1, já. Aê! Ah, meu Deus! Tá complicado. O Venom vai me ganhar, caraças, assim não dá! Não dá! Eu vou perder mais uma! Fogo! Porque perdeste a última, foi? A última eu acho que ganhei, já não lembro, sinceramente. Ah. Mas eu acho que ganhei a última. Mas o problema é que eu perco todas. Também, Kais? O quê? Não pode estar a ganhar sempre? É, isso é verdade. Caraca, fogo. Pra tá. Que serve a cenoura dourada? A cenoura dourada? 5. 4. São duas coisas, hein? 2, 1. Pera, não dá pra escrever, caraças! É. 1,5. 1,45. Tá. Eu escrevi. Já tá. Já. Acertamos os dois? Ou erramos os dois? Pera, eu tô confusa. Pera. Pra recuperar a vida rápido e comer. Isso é só comer, pronto.
matar a fome, dar energia, encantamento. Encantamento. Mas afinal ficou o que aqui? Já não sei. Lembra o que, que é? O que, é? Que era? Serve pra comida e fazer poção. Pra fazer poção? Uhum. Ah, acertamos pela metade, né? Matar fome e comer é uma coisa. Sim, acho que sim. É, ficou com esse encantamento da energia. A gente ia comer rápido. Meu Deus do céu. Vai, mais uma, tá? Quantos ouros tem 9 blocos de ouro? Quantos quê? Ok. Quanto rápido, quanto rápido. Não, não, tu sabes, Venom? Eu sei, bota. Não, acho que é isto. Não, quatro, não é. Pera. Três, dois. É isto? Um, eu não sei. Já. Eu não sei. Eu acho que eu errei. Pera, quanto é que era? A hora da verdade. Quanto é que era? O Venom ganhou. Ah, não! Não, vocês acreditam que eu tinha colocado 81 e apaguei? Mas por que apagaste? Porque eu pensava que estava errado! Pelo amor de Deus, meu! Não é possível! Não é possível, meu! Boa, Pingu! O que é que dizer? Mais uma derrota? Não pode ser, meu! Eu não vou desistir disto, meu! Tu tá freguês do teu próprio programa, como é que pode não fazer isso? Eu criei um programa para ver se eu ganho alguma coisa, perco todos! Pede tudo. Caraças, meu. Aqui, ó. Aonde? Essa aqui também é inédita. Também? Hum? Espero que seja boa. É mal menos. Deixa eu ver. Mágica? Será que é uma bruxa? Nossa. Ai! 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 Ok, foi morto por magia. Então tá, eu fiquei aqui. Levei dois ataques! Meu Deus! Morri logo! Oh, não! Eu perdi outra vez, meu! Não acontece, pode ser! Acontece. Fogo! Tava complicado, viu? Ô, Venom, sabes mais do que eu. Eu tô fazendo aqui minha oração por ter... Obrigado. Mas, pessoal, este vídeo vai então ficando por aqui. Espero então que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram e se divertiram, deixem o vosso like, é muito importante. Favorita se gostaram muito e comentem o que é que vocês acharam, que também é bastante importante. E eu quero ver quanta gente conseguiu acertar essas perguntas. Porque eu tenho quase certeza que muita gente errou. Então é isto, pessoal. Passem pelo canal do Venom, que está na descrição. É muito fixe. Tem muitos vídeos de jogos variados. E Minecraft também. É muito fixe mesmo. Eu recomendo para caraças. E o canal da Miss também, pessoal, que também está na descrição. E vocês já o conhecem bastante bem. E se não conhecem, passem por lá. Yeah! Então é isto, pessoal. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Fiquem bem!